Vai lá, psico! Tem 1:05 de jogo. Fecha! Aê! Não acharam essa matrícula? Eu sei. Minha carteirinha estava em cima. É. É, mas acabou o semestre e eu joguei fora, tava meio zoado. Thank you.
Ele tá errado aí! Thank you.
Ai, caralho. Vai, joga, joga! Vai, vai, vai! Boa, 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 boa! Boa, de novo! Thank you.
Iago! Concentra, vamos lá!
Cobertura e... Desce aí, time! Desce, porra! Thank you.
Vou acalmar agora, vamos lá! Vamos fechar o pivô! Volta, volta! Tocou antes de sair, Xavier! Fecha o pivô, porra! Ô, vamos avisar pra fechar o pivô aí, cara. Fala meio. Alguém pro segundo aí? Come on.
Arruma essa porra aí! Valeu!